Chegamos, pessoal! Bola na Fogueira, quarta edição na área, hoje com presenças ilustres aqui em Salazar. Hoje ilustres. Estamos aqui começando o nosso podcast, só lembrando você que nos acompanha pela sua plataforma de áudio preferida, também pode acessar a gente via YouTube, lá no canal do Gazeta Esportiva, youtube.com/Gazeta Esportiva, Bola na Fogueira, também estaremos lá. Fala, Salazar, o que você quer falar? Bom, um abraço a todo mundo aqui mais uma vez, um prazer estar aqui no Bola na Fogueira e hoje do lado de duas feras, né? Vou começar pelo convidado que não é da casa, Danilo Lavieri, repórter do UOL, o cara cobre Palmeiras, Seleção Brasileira, é Neymarzete. E aí, Danilão, tudo bem, velho? Tudo bem, obrigado pelo convite, é um prazer participar com vocês aqui. Vamos debater o tema adulto Neymar. Adulto Neymar. E tá com a gente também aqui o Flávio Prado, né? Nosso comentarista, apresentador do Mesa Redonda. Grande Flávio Prado, prazer estar aqui, você tá aqui com a gente, Flávio. Prazer também estar aqui com vocês, legal. Vamos lá. Vamos lá. Bora. Flávio, a gente estava comentando aqui, eu e o Salazar, a gente chega um pouquinho mais cedo, fica discutindo as pautas aqui do Bola na Fogueira. E a gente não podia ser diferente desde a semana passada, independente do que fosse a final da Champions League, a gente ia falar de Neymar de qualquer jeito. E aí você é um cara que acompanha também, o Danilo também acompanha muito o Neymar. Eu já vou começar do final. Pra onde que vocês acham que vai a carreira do Neymar a partir de agora? Vocês acham que ele continua no PSG? Você acha que eles podem ter uma proposta do Barcelona, que já mal terminou o jogo, já começou aquela história de novo de Barcelona, de Ronald Koeman, que já dispensou, falou pro Suárez que não quer mais o Suárez? O que vocês estão pensando? Pra onde vai a carreira do Neymar? Eu acho que o Barcelona talvez seja um caminho natural. Ele faz tempo que ele quer sair, né? Ele já poderia ter saído no ano passado. Parece que o Sheik fez uma certa promessa, dependendo do que acontecesse na Champions, ele teria uma facilidade. E o PSG foi um sucesso na Champions. E talvez a coisa role. Só que o Barcelona hoje, com o Bartolomeu, não é um destino interessante para ninguém. Nem o Messi está querendo ficar lá, né? Então precisa ver o que vai rolar no Barcelona. Senão, ele pode ficar tranquilo. Ele tem um contratinho razoável, né? Dá pra não. Mas mesmo assim ele reclama, esse é o problema, né? Ele quer tudo, né? Ele quer ganhar tudo, quer ser o melhor do mundo. Quer dizer, eu acho que ele não tem a neura que se tem aqui no Brasil. Mas ele, se puder ser, é melhor. Mas não vejo essa neura nele, esse desespero. Ele, se puder, vai ser. Mas acho que se não for também, não vai mudar muita coisa na vida dele em termos profissionais. Vai estar profissional, o maior jogador do Brasil nos últimos 20 anos e não vai ter grande diferença isso não. Você acha, Danilão? Eu acho que ele já teve mais vontade de sair do PSG, ele já chegou até a declarar muitas vezes, deu entrevistas, não fazia o mínimo esforço de agradar o pessoal do PSG, não falava francês, enfim, não fazia aqueles detalhes mínimos ali de convivência que nesses últimos 6 meses ele mudou, ele tem se esforçado um pouco mais. Isso pode ser um sinal de que ele está um pouco mais em casa, ele tem dado entrevistas em francês, ele não parou de reclamar, mas a gente sabe do desejo dele de voltar para o Barcelona, mas como o Flávio falou, ninguém sabe o que vai ser o Barcelona na próxima temporada, então tem que dar essa esperada, mas eu já vi o Neymar com mais vontade de sair do que hoje em dia. O problema é que o Neymar ele tem esse contrato milionário até 2022. Eu vou muito na linha do que você falou, porque é o seguinte, ele quis sair muito antes. Agora, essa questão, eu ia perguntar até pro Flávio isso. Mesmo o Barcelona nessa reconstrução, qual que é o caminho melhor agora? Por exemplo, o PSG, ele tá com uma estrutura boa. Agora o Thiago Silva sai, a gente não sabe para onde ele vai. O Barcelona tá desmantelado ali, parece que vai ter uma grande reformulação ali. O Neymar, ele seria o nome principal dessa reformulação, mesmo com o Messi ficando? Vocês acham que isso pode acontecer? Eu acho que quando eles contrataram o Neymar lá atrás, já era para ele ser o sucessor. Eu também tenho essa impressão. A ideia era essa, fazer mais ou menos o que aconteceu com o Ronaldinho e Messi ali, aquela troca. Eles fazem muito esse trabalho, né? E antes tinha sido com o Eto'o, eles vão fazendo uma renovação, é um clube que pensa muito no futuro. Teve essa saída do Neymar meio intempestiva, e eles tentaram alguns jovens e tal, coisa não rolou, tentaram o Dembélé, enfim, não rolou, não pintou ninguém com esse nível. Ele seria um sucessor natural, então essa volta é viável. Só que o problema é o Barcelona. O Xavi, por exemplo, ele não foi para o Barcelona por causa do presidente. E isso é quem vai estar no Barcelona. Não deve ser para o Barcelona no nível do que você tinha, melhor você ficar no PSG. Né? O Barcelona, a gente fala em coisa grande, enorme. E o Barcelona desse ano foi ridículo. O papelão que ele fez, tomou de 8, não ganhou nada. Isso não é Barcelona. Então, para isso, é melhor ficar onde ele está. É melhor, né? Menos ruim, quer dizer, o ruim lá é maravilhoso. Sim. Então, eu acho isso, tem que repensar. O que é o Barcelona? Qual é o projeto do Barcelona?
Ele é muito amigo do Messi, deve se ligar e falar, escuta, como é que tá o negócio aí? O Messi tá querendo sair e tal. Se depender do Messi, né? Não vem não, filho. Esse é o ponto, né? Que precisa ser colocado. Tem uma coisa que eu acredito que dessa vez o Neymar talvez tome mais cuidado antes de tomar uma decisão. Vou passar essa bola pro Danilo. Eu, na minha opinião, entendo que o Neymar fez uma escolha equivocada ao ir pro PSG. Eu entendo até que o Neymar não alcançou talvez o patamar que muita gente espera dele por causa das escolhas dele durante a carreira. Ir para o PSG, para mim, foi uma escolha equivocada. Se ele ficasse em Barcelona, como disse o Flávio, entendo que ele poderia suceder o Messi, ou poderia ser protagonista ao lado do Messi, ou poderia esperar no Real Madrid, que sempre nunca escondeu o que gostaria dele também. Enfim, assim como o Cristiano Ronaldo e o Messi souberam fazer as escolhas, eu entendo que o Neymar não fez as melhores escolhas para a carreira dele. Sim. Dentro disso, agora talvez seja um momento de novo de reflexão do Neymar. Tem essa questão, eu quero ir pro Barcelona, mas o Barcelona não está muito bem. E aí eu queria que se você me explicasse, o Neymar tá mais maduro, que história é essa? Eu não entendi até hoje o que é esse negócio de adulto Ney. Eu sou meio alheio a essa coisa de rede social, não sei o que é esse negócio de adulto Ney. Mas eu achei o Neymar mais maduro em campo. Ontem mesmo ele toma uma paulada aqui no calcanhar, e é um barato que ele toma. E se fosse na Copa do Mundo lá da Rússia, ele tava rolando. Ele levantou, não reclamou, cumprimentou o adversário e seguiu o jogo. Sim. Aí eu falei, tava vendo o jogo, falei, olha aí, tá vendo? Era isso que as pessoas cobravam dele, já dava pra fazer isso lá atrás, só que lá atrás ele estaria rolando. Parece que realmente nesse quesito, não tô aí, né, aí pra se ele é adulto nas redes sociais agora, se ele não é. Mas em campo, a impressão que eu tenho é que ele realmente deu uma amadurecida. Passou a jogar mais sério, passou a jogar mais pro time, não tanto... Como é que você analisa isso? Como que isso pode influenciar nele daqui pra frente, na carreira, nas escolhas? Sim, eu acho que essa história de adulto Ney e menino Ney, ela é muito por conta dessas redes sociais, que você falou que você não acompanha nem tanto, mas assim, hoje é impossível a gente separar o jogador de futebol disso, porque todo mundo acompanha a vida do cara. E o Neymar era aquele cara que gosta de dançar, gosta de brincar, faz a piada. E aí no dia seguinte, se ele joga e não corresponde, vão falar, pô, você tava dançando lá ontem lá, você tava fazendo essa graça e tal. E aí, o que aconteceu? Então, hoje em dia não tem muito como separar, eu vejo isso. E o Neymar, ele foi aprendendo, e especialmente isso que você falou também, dentro de campo. Na Copa do Mundo de 2018, por exemplo, ele tomava uma porrada, rolava 10 metros pra frente. Ainda assim, era um dos melhores jogadores do Brasil, tentou contra a Bélgica, mas tem essa não é tão maduro dentro de campo. E fora de campo também, ele tem aprendido isso. Eu acho que essa polêmica com o PSG lá há 6 meses, um pouquinho antes da pandemia, que ele deu as entrevistas e tudo, para mim foi o ponto-chave dessa mudança dele. Ele tá muito diferente, eu acho que ele vai analisar melhor. Eu hoje, analisando os dois, é mais certeza que o PSG vai ter um projeto legal, por conta do Sheik, do Qatar e das peças que estão lá, apesar da saída do Thiago Silva, da provável saída, do que do Barcelona. E eu acho que aí ele tá bem mais esperto nesse sentido. A gente só tem que lembrar que tem outros times além do Barcelona, né? Sim. Grandes na Europa, com bons projetos que ele pode se encaminhar. E times agora cada vez mais milionários. A gente tem a Inter de Milão voltando agora com bala também. Então, às vezes a gente fica aqui Barcelona. Deixa eu te puxar para uma conversa aqui, porque é o seguinte, você viu o Pelé, você viu o Zico, você viu o Sócrates, você viu quase todos os ídolos do futebol brasileiro, você viu. E o Neymar, como você disse, é o melhor jogador dos últimos 20 anos. E como que é essa relação de ídolo? Porque o ídolo mudou muito hoje, né? Muito por conta de rede social, de um monte de coisa. E você tinha lá na década de 80, um Sócrates que era muito ligado à política, né? O jogador hoje, por exemplo, é alheio à política, muito mais ligado à rede social, muito mais ligado, entre aspas, a as brincadeiras da rede social. Como que você vê essa diferença de ídolos no Brasil? As pessoas, elas são diferentes. O ser humano é diferente, né? O meu neto é diferente do meu filho e muito diferente do que eu sou. Agora, o ídolo no Brasil, ele sempre foi muito contestado. O brasileiro, ele está acostumado a perder. O Brasil é um país subdesenvolvidíssimo. E está cada vez pior. O nível educacional do Brasil é baixíssimo. As pessoas, elas perdem toda hora. Quando alguém se destaca, costuma incomodar. Isso é uma coisa indiscutível. Isso é indiscutível. Não tem nem alguém para... não é comigo. Mas é assim. O Pelé, dá a impressão que o Pelé era uma unanimidade. E não era. O Pelé teve muitos problemas. O Pelé é tão bom que não adianta. Quanto mais torcia contra, pior. Porque ele era espetacular. O Garrincha, quando ele se separou da mulher e casou com a Elza Soares, o mundo caiu em cima dele.
O Zico era jogador de Maracanã. O Sócrates se metia com política quando ele não devia se meter. Estou falando que as pessoas falavam. Sim. Então, essa coisa de cobrança do ídolo sempre foi assim. O Pelé, com a história da filha lá, que reconheceu, nossa, acabou o mundo. Então, as pessoas, elas procuram algo para encher o saco daquele que se destaca. Isso é muito da mediocridade. Quando você tem muita gente se destacando, sabe, meio que passa batido. Quando só um. Então, eu acho assim, que a expectativa em cima do Neymar, ela é maior das pessoas que querem que ele faça aquilo que elas não conseguem fazer, do que propriamente dele. Tem esse tema aqui, eu acho até que eu já vou emendar, porque cabe exatamente com isso que o Flávio está falando. Hoje em dia a gente percebe, muito pelas redes sociais, e até pelos debates nos programas esportivos, que existe um ame ou odeio Neymar, né? Existe isso hoje. Sim. E eu fazendo reflexão, até conversando com meu pai, meu padrinho, pessoas mais velhas, ele falava assim, pô, com o Ronaldo, a impressão que dava é que todo mundo gostava do Ronaldo. Quando a gente falava do Rivaldo, a impressão que dava era que todo mundo gostava do Rivaldo. Ninguém tinha nada contra ele. Assim, ninguém torcia contra. Eu não lembrava de ninguém assim torcendo contra. O Ronaldo é apontado como covarde, como bandido. Parece que está falando de outro jogador. 98. Parece que estamos falando de outro jogador. Olha, repara, olha os comentários de 98 e olha 2002. Não, sim. Pô, é o mesmo cara. Não, mas tem essas situações, mas assim, eu não via, pelo menos, as pessoas torcendo contra. Vou torcer para o Ronaldo perder, vou torcer para ele não fazer esse gol. E isso, eu recordando dos maiores ídolos assim, eu falo assim, existia essa irritação com alguns ídolos, sempre existiu. Essa história do Pelé é muito famosa, já ouvi de muita gente que as pessoas ficavam putas da vida com o Pelé porque o Pelé jogava muita bola e tal. Mas o Neymar transcende um pouco o futebol. É uma coisa mais pro pessoal e as pessoas, porra, eu não gosto desse moleque. Eu tenho uma versão disso. Eu quero duas perguntas para vocês sobre isso. De quem é a culpa desse ame ou odeio em cima do Neymar e por quê? Bom, primeiro, a rede social tem muito a ver. O Neymar é folgado, ele é moleque e é folgado, isso sem dúvida, ok? Então ele não esqueçam que ele, no meu modo de entender, quando vocês falaram de escolhas, para mim a única escolha errada do Neymar mesmo, foi ficar muito tempo aqui no Brasil. Ele perdeu muito tempo aqui. Futebol de um nível muito baixo, ele deveria ter ido embora antes. Falei várias vezes isso com a família dele, ele fala, cara, tá fazendo o quê aqui? Vai embora. Futebol de um nível baixíssimo, o cara ficou 3 anos no Santos. Disputando campeonato. Pro Brasil é ótimo ter o Neymar, sim, mas pra ele não era ótimo. O nível muito pra baixo. Carreira dele, né? Não, que nem muita gente fala, esse menino Patrick de Paula que apareceu, fica nada, vai embora. Porque senão você vai se ferrar. Se o Casemiro tivesse demorado mais 2 dias pra sair do Brasil, hoje ele tava jogando na 5ª divisão. Tava preso praticamente. E hoje ele é um dos maiores volantes do mundo. Não tem o futebol aqui, o nível tá muito baixo. O Neymar ficou muito tempo aqui e se expondo, porque ele é folgado mesmo. Ele não tá nem aí, sabe aquela moleque? Mas é coisa de moleque. Os moleques são assim, são folgados. E quer saber? Tem que ser. Quando eu era moleque, eu também era muito folgado. Eu sempre desafiava. Eu lembro que a minha estreia no Mesa Redonda, que eu nem sabia que ia estrear, eu desafiei o pessoal de um jeito que os 2 senhores saíram do programa, de tanto que eu desafiei. E o Milton Peruzzi fala assim, puta, adorei, desafio toda semana, quero ser arrumando confusão com esses caras toda semana. Moleque é folgado. E ele é folgado. Só que ele é bom pra caramba. Ele é muito bom, que ele é bom. E aí quando você desafia, o cara torce contra, você ganha e o ódio aumenta. Sim. Mas eu não acho tão ruim assim. O ódio, ele é muito fiel. O ódio é mais fiel que o amor. Então, quando, por exemplo, de vez em quando... Torcer contra é quase mais prazeroso. O Chico Sá escreve que é mais prazeroso que torcer a favor. Caramba, quando eu arrumo confusão com torcida, eu vi arrumando confusão com torcida, o que a minha rede social aumenta de seguidores, eu acho ótimo. Qualquer comentário, eu não vou me incomodar com isso, não vou dar bola. E é o que ele faz. E as pessoas aqui no Brasil, principalmente nós, jornalistas esportivos, temos maneira de achar que nós somos donos da verdade e temos que ser ouvidos por eles. Eu gosto do cara que não ouve. O cara tem que ter personalidade. Sim. Aí a gente fala que ele é teimoso. Não, não é teimoso, tem personalidade. Sim. O cara tem que fazer o negócio dele. Se, por exemplo, eu falo uma coisa, ele muda. Se eu falo outra, ele muda. Se Salazar falou, pô, é um banana. Eu gosto muito disso. E essa história agora, o Neymar, o que está acontecendo? Ele está com 30 anos, ele tomou algumas porradas e sentiu, e agora ele evoluiu em campo. Está mais malandro, está mais forte, inclusive. Só isso. Porque o resto ele continua desafiador na rede social, tem que ser mesmo. Ele entra com a musiquinha na final da Champions, ele tava com So Love, essas brincadeiras que ele faz, isso ele continua. Maravilhoso. Ele gera notícia na mesma medida que ele gera ódio, na verdade. Exato. Mas Flávio e Danilo, desculpa, pode falar. Não, quando a pessoa que gera esse ódio, ela é obrigada a vencer para não ser contestada. Se é aquele jogador pianinho e tal, o cara que perde, quando ele é pianinho e tal, todo mundo fala,
fez o seu, obrigado, valeu, foi bem, tentou. O que eu entendo é que ele não precisava chamar mais pra ele. Eu acho que ele assim, chama além da conta. Eu acho que o cara, ele é além da conta em todos os aspectos. Então eu acho que não tem problema ele fazer isso. Eu acredito que sim, eu concordo exatamente com isso. Ele é um cara que gera notícia o tempo inteiro. Ele vai pro jogo, ele faz uma postagem, notícia antes do jogo. A música que ele tá chegando antes do jogo vira notícia antes do jogo. Falta 20 minutos pra começar o jogo e aquela notícia bomba do mesmo jeito. Você sabe por que eu acho que isso acontece também? Porque os caras que ele tem como... Ele não, né? Que o mundo tem como referência na comparação com ele é Messi e Cristiano Ronaldo. E os caras são muito reservados nessa questão. Mais profissionais. O Cristiano Ronaldo, ele é o cara que posta e tal, mas ele não... Você nunca... Ele se envolveu em uma polêmica, que foi lá em 2009, quando jogava no Manchester, da mulher, que ele possivelmente tem estuprado a mulher, a gente não sabe. E o Messi é o cara que não aparece em rede social praticamente. Ele faz uma postagem a cada um mês. Sim. E o Neymar é um cara muito ativo. Mas tem essa situação que o Flávio falou. Então essa comparação é injusta, entendeu? O Neymar jogou aqui, as pessoas tinham que torcer contra ele porque era contra o time delas, né? Eu falei, o Ronaldo, eu falo assim, o Ronaldo jogou no Cruzeiro. Tá, mas ele saiu com 16, 10 minutos, pô. Exatamente. Então assim, o Ronaldo não era desafeto de nenhuma torcida. Tanto que ele veio aqui de final de carreira e conseguiu em 1 ano e meio criar uma certa inimizade, alguns torcedores... assim virou covarde em 98. Exatamente. Então, assim, o Neymar ter jogado aqui e jogado contra os times que o fulano torce, o ciclano torce, isso influencia. O que eu acho que... Provocou, Salazar. Exato. Ele ganhava e provocava. O que eu acho que o Neymar poderia, mais uma vez, a questão das escolhas, e aí pode ser a questão do amadurecimento, por exemplo, ele chega na Copa do Mundo com uma lesão, muita dúvida sobre o que ele vai conseguir fazer em campo. Ali eu entendo assim, agora é hora dele pôr a cabeça no lugar, porque ele não tá 100%, é uma Copa do Mundo, tudo que ele faz vira notícia. Ele chega no primeiro jogo com aquele cabelo da Hebe Camargo lá. Sim. Aí você fala assim, mas pra quê? Cara? É isso. Mas porque é aí que eu falo. Cebolinha? Exato, mas. Então, quer dizer, mas se perdesse a final com o cabelo de Cebolinha, ia ser uma matéria até hoje. Quando você faz isso, é obrigado a ganhar. O Ronaldo. Exatamente. Eu acho ele já tinha uma sobrecarga. E o Ronaldo tinha companhia. Ele tinha o Ronaldinho, ele tinha o rival. Esse é o ponto. O Neymar sozinho, lesionado. A gente tá falando ele sozinho, lesionado, eu acho que era hora, por exemplo, ali de. Eu vou jogar. Se de repente eu estiver bem voando, na véspera da final eu faço isso no meu cabelo. Eu até falei isso, no momento ele não... Eu acho que a gente estava discutindo aqui outro dia, Flávio, sobre a questão do Thiago Nunes, a questão de Corinthians, dos times da capital aqui, e a gente até foi uma discussão com o Salazar que eu tive. O Thiago Nunes, ele tá tentando fazer alguma coisa que ele não consegue por causa do material humano. Ele não tem gente, ele olha pro banco e fala, não sei o que fazer. Horrível. A seleção, eu penso a mesma coisa, jogadores bons, você pega, Marcelo é bom, é ótimo, Thiago Silva, ótimo, Coutinho, William, ótimo. Mas chega na hora, é bola no Neymar. Eles se encolhem, exatamente isso. Bola no Neymar. Exatamente então, assim, Mas eu também entendo, o Danilo aqui cobriu a Copa América agora juntos, esse individualismo também partia muito do Neymar. Por exemplo, e não só na seleção, né? Não, mas não só na seleção. O Neymar, quando jogou pro time no Barcelona, pra mim foi a melhor fase dele, Neymar. Pra mim, ele nunca jogou tanta bola, apesar do Messi ser o protagonista na época. Pra mim, o Neymar nunca jogou, nem agora, nunca jogou tanta bola como naquela época. Concordo com isso. Agora, ele jogando agora no PSG, sem essa de querer tirar a bola do Cavani, aquela história toda, ele jogando pro time, eu também acho que ele tá voando, jogando muita bola com o Mbappé. Mas não era questão do peso? Então, dele não ter tanto naquela peso? Ali, cara, quantas vezes Porque até ele comentava muito com o Diego Garcia isso lá. Se perdesse a Champions naquele ano, ia ficar nas costas do Messi, não ia ficar nas costas dele. Mas eu acho que ele poderia ter sido mais. Ele chamava muito jogo pra ele, chamava as jogadas individuais. Quantas vezes teve lance de jogo de seleção que você via que ele driblava 1, 2, abria aquele clarão, se ele fizesse 1, 2, uma tabela, ele saia cara a cara, fazia o gol, era gênio. Mas ele não fazia 1, 2. Ele tentava jogar individual, perdia a bola e você falava assim, os caras são medrosos. E tem mais uma coisa. O Neymar, ele topa o desafio. Não, ele em campo assim, ele cai pra dentro. Ele cai pra dentro. E aí, falando a história da rede social. Vocês repararam que o Neymar tá fazendo muito pouca propaganda em TV, se é que está fazendo? Sabe por quê? Porque, você lembra quando teve a história da pós-Copa do Mundo? Que, entre aspas, ele pediu desculpa pela derrota do Brasil contra a Bélgica. O Brasil perdendo um time melhor e acabou. Não tem o que fazer. O Bayern era melhor que o PSG, ganharam, serão uma surpresa. O que aconteceu? A Gillette tinha 5 comerciais com ele. 5 comerciais. Pós-2018. No ano de 2018. No mesmo ano. Ela usou 4 antes e deixou 1 para eventual título. Tá. E ela pagava um caminhão de dinheiro para a Globo. Eu vou jogar números que não são reais porque eu não lembro, mas enfim.
Digamos que ela pagou 20 milhões de reais para a Globo e 10 milhões para o Neymar. Beleza? Beleza. Fez o comercial. Esculhambaram o Neymar dentro da própria Globo. Pô, como é que pode? O cara não sei o quê, tá ganhando dinheiro com a desgraça. Beleza. O que fez a Gillette? Como é que eu pago uma fortuna para vocês e tomo porrada? Porque a marca tomou porrada. Eu não vou fazer mais lá. O que fez o pessoal da assessoria do Neymar, as pessoas dizem que é ruim. Quanto vocês pagaram para a Globo? Vamos dizer 20. Vamos fazer o seguinte, paga só 10 para mim e mais 10 para o menino e eu faço na minha rede social, que é muito maior do que a audiência potencial de qualquer televisão. Hoje em dia já na época tinha 200 milhões, hoje passa muito disso. Hoje ele faz comercial só na rede social dele. Aquele Juliette lá, o que vendeu... É uma empresa. Está ganhando um caminhão de dinheiro. Aí eu pergunto, essa é a escolha errada? Ele é o maior salário do mundo jogando no PSG. Escolha errada? É para se discutir isso. O que sempre depende do objetivo de carreira dele. Se o cara quer, por exemplo, eu acho que se ele quisesse ser, como ele tanto fala, o melhor do mundo e tal, ele saiu do Barcelona muito porque ele estava na sombra do Messi e não teria como ele ali ser o número 1. Ele queria ser o protagonista de um time. O meu erro é o time que ele escolheu. Exato. É aí que eu entendo que ele escolheu chegou errado. o PSG e falou, ó, a gente vai contratar, vai gastar R$1 bilhão aqui, você vai ser o nosso cara, você vai ser o cara o Qatar patrocinando. Ele poderia ser embaixador da Copa no Qatar indo pro PSG, como o Xavi foi para lá, o Iniesta, esses caras estão se aposentando e indo para lá. E o Neymar pensou, pô, é minha hora de ser protagonista, eles vão montar um super time, e não deu certo, ele brigou, e aí normalmente é nessa dificuldade que o Neymar tem problemas. E aí na primeira dificuldade que ele enfrentou no PSG, ele quis sair. Falou, quero sair, não é aqui que eu quero ficar e tal. Foi aí que ele começou, muito mimado. Agora, se o objetivo de vida dele era fazer o máximo de dinheiro possível, como o Flávio disse, aí ele acertou em cheio, porque ele não poderia ter feito mais dinheiro do que desse jeito. Protagonista no PSG, não sei se ele errou. Não, agora na Champions... Um cara do tamanho dele... Nas quartas de final da Champions, ele era o maior nome da Champions. Sim. Mas a Não sei questão... se ele errou, entendeu? Eu tenho minhas dúvidas. Não. Ele virou protagonista, ele trouxe o brilho dele pro PSG, e é indiscutível que ele era maior que o PSG, e menor que o Barcelona, óbvio. Sim. Exato. E aí ele a impressão que dava era exatamente essa, ele era maior que o clube. Ele virou protagonista. Não, é que... E aí, se ele ganhasse ontem, era uma questão de um gol. Eu não vejo assim, eu acho não consigo que o ver falta, por esse o que detalhe. falta pro Neymar, o que pesa pra ele, minha impressão, claro, ele já ganhou a Champions no Barcelona, não como protagonista. O que pesa pra ele é um título como protagonista. Ele teve alguns títulos aqui no Brasil. A impressão que dá é que o que ele precisa, eu acho que ele vai se sentir muito mais leve. Ele tá com 28 ele faz em fevereiro, né? 28, 29, né? E o que falta, por exemplo, se ele ganha a Champions ontem, com certeza ele já estava projetando a Copa muito mais leve. Ele falou assim, não, vou ficar aqui no PSG mesmo. Não quero sair, também sinto isso. Não quero sair, não. Vou ficar aqui. Eu cobri o Santos na época do Neymar. No Santos, eu era setorista do Santos. Foi até cobri todo aquele inferno da saída dele pro Barcelona, os dirigentes do Barcelona ali na Princesa Isabel, entrando na Vila Belmiro, que você não tem pra onde fugir. E desde aquela época já se falava sobre isso. O Neymar quer ser o melhor do mundo, o Neymar vai ser o melhor do mundo. Em cima disso, uma pergunta pra vocês. O Neymar perdeu, como ele perdeu a final da Champions League, e não fez uma grande final, como disse o Flávio aqui nos bastidores, ele foi encaixotado pelo time do Bayern. Mesmo assim, ele teve a chance cara a cara, jogo 0-0, acabou falhando. Vocês acham que ele perdeu a maior chance da carreira dele até aqui, a maior chance da carreira dele de ser o melhor do mundo? Acho que sim. Pra mim, sem dúvida. Mas, sinceramente, eu gosto do Neymar desde sempre. A gente fazia jogo beneficente quando ele era criança, tal, por isso que eu gosto tanto dele, tem essa proximidade. Eu vi o que aconteceu, eu sei bem da história dele. O Neymar quase morreu quando era criança. O pai dele não tinha dinheiro nem porque tinha um carro, um pau velho lá. Foram descer pra praia, o carro capotou, o bebê sumiu. O pai dele trabalhava na CT. Era uma história assim, né? Parece que o Neymar, e tal, não, foi uma coisa muito cultivada. Então eu admiro pessoas assim, que saem bem de lá de baixo e vira super. E aí todo mundo se acha no direito de julgar o cara. Na hora que o bebê sumiu lá no meio do mato, não tinha ninguém para ajudar. É muito isso que eu penso. E assim, eu não vejo essa fixação de ser o melhor do mundo. Essa pergunta tá na nossa pauta aqui. Por que essa tara de ser o melhor do mundo? Mas será que ele tem ou o Brasil? Você acha que ele não tem, Flávio? Você acha que ele não tem? Eu acho que ele gostaria de ser. Mas se não for, ele não vai morrer por isso. Agora, o Brasil, por não ser melhor em nada, tem esse desespero. O que ferrou... fazer só um parentinho, o que ferrou a vida do Rubinho Barrichello? O fato de querer que ele fosse o Senna.
Aqui no Brasil a gente tem necessidade de ser melhor. Tanto que nego manda fax para reconhecer mundial. É uma coisa assim, é meio que... É uma criancice meio natural. Nós precisamos do reconhecimento. É a síndrome do vira-lata, né? O Nelson Rodrigues tem razão. Essa coisa, não, eles precisam ver que eu sou o melhor. Qualquer bobagem, você fala assim, outro dia eu vi lá a maior pizza do mundo. Competindo com quem, pô? Essa é uma bobagem, essa é uma coisa tonta. Mas você não acha, Danilo, que ele quer, que ele puxa isso? Eu acho que ele tem isso, talvez como o Flávio falou, eu acho que ele quer sim. Talvez o que a gente talvez erre é o peso que isso tem pra ele. Eu acho que não tem dúvida que ele vai. Eu quero ser o melhor do mundo. Eu também quero, tá? Todo mundo quer ser o melhor do mundo. Não tem problema. Mas eu acho que talvez ele não fique tão abalado ao ponto de parar de jogar, enfim, essas coisas de não conseguir atingir esse objetivo. Se ele não for, você acha que ele não vai ter uma carreira que ele vai se sentir frustrado? Não é que ele vai terminar frustrado. Não vai terminar frustrado. Eu acho que, por exemplo, em 2018 ele tinha uma grande chance de conseguir, se ele conseguisse levar o Brasil ao título, ele seria, porque a Copa do Mundo, em ano de Copa, isso que pesa. Ali era a chance também. Não tem como, ele chegou com condições não tão boas, foi melhorando na reta final e aí o Brasil acabou eliminado. E agora, esse ano, Cristiano Ronaldo e Messi abaixo do que poderiam. E, obviamente, sobrou para Neymar. Agora, tanto que a discussão era Neymar ou Lewandowski. Muito a distância do nível técnico dos dois. Antes de te interromper, Salazar, quem que vocês acham que será o melhor do mundo? O Lewandowski. Acredito que até por falta de opção. Por eliminação, Lewandowski. Pra mim, seria o Kimmich. Também acho que vai ser por eliminação. Eu sou votaria no Thiago. O que ele fez e tá fazendo nas últimas temporadas? Thiago Silva? Não, o Thiago do Bayern. Não, o Thiago Silva outra discussão para outro podcast. É que você tava defendendo ele lá outro dia. Quem jogou mais bola esse ano foi o De Bruyne, mas ele não ganhou. Eu também penso assim, De Bruyne, mas o Thiago Alcântara, que ele jogou. O que a gente vê, essa coisa do melhor do mundo, tem um pouquinho... Você tem que ter um pouquinho de sorte, tem que ter alguns encaixes. Tem que estar no time certo, na hora certa. Por exemplo, olha alguns melhores do mundo. Jorge Weah, Cannavaro, Kaká, Modric. Esses 4 juntos não dão meio, Neymar. Sem dúvida. Só para citar alguns. Né? É que não é quem joga mais. É quem naquele ano conseguiu jogar, o Neymar, ganhar. Dentre tantas sortes que ele deu na vida, ele deu um azar. Ele pegou 2 caras que foram protagonistas 10 anos. Isso não existe. Não. O Ronaldinho Gaúcho, ele foi o melhor do mundo, indiscutivelmente, 2 anos. Ronaldo Fenômeno, 2. Mas aí eu vou fazer um contraponto. Esses caras tinham mais rivais. Por exemplo, o Neymar deu esse azar de ter o Cristiano Ronaldo e o Messi. Mas ele rivaliza com os dois. Na época de Ronaldinho, você olhava para o lado... Será? O Ronaldo, por exemplo, ele disputou com o Zidane, com o Figo, com o Romário, com o Ronaldinho. O Figo não é nada, o Figo é pior que o Neymar. O Figo eu até acho, mas o Zidane, por exemplo, tinha o Bergkamp. Você olhava pro lado e você ainda fala, peraí, tem uns 3 ou 4. Será? E nós estamos há uns 10 anos que você tem Cristiano Ronaldo e Messi, Cristiano Ronaldo e Messi. E você não tem, aí o Neymar chegou. Mas esses caras que você citou, eles eram melhores que Cristiano Ronaldo e Messi? Se eles estivessem lá atrás, eles não seriam também os dois protagonistas? Não, acho que não. Do que Messi, mas eu acho que brigaria. O Zidane, você acha que o Zidane é melhor que Messi? Não é questão de ser melhor ou pior. Eu acho que eles brigariam pra ser. Eu acho que não seria essa teta que é todo ano. Eu acho assim, por exemplo, vamos imaginar que os 3, Neymar, Messi e Cristiano Ronaldo, essa realidade de hoje, se tivesse alguns anos atrás que tava lá os Ronaldos, o Zidane, o Bergkamp, enfim... Tava todo mundo junto. Sim. O Messi e o Cristiano Ronaldo provavelmente ganhariam prêmios de melhores do mundo. Só que não iam ser 10 anos seguidos. Não iam. É isso que eu falo. Ia ter uma disputa, não ia ser 10 anos seguidos. Mas o problema do Neymar... Um ano podia ser o Ronaldo, no outro o Ronaldinho, no outro o Messi. Mas eu acho que eles ganhariam a maioria do mesmo jeito. Ganharia, eu não vejo tantos rivais assim. Eu acho que a gente é muito saudosista em algumas coisas. Eu não via tanto assim, sabe? Assim, tinha aquela explosão 1 ano ou 2 de alguém. Então, iguais esses 2 caras. É que nem o cara que compete com o Hamilton. O cara compete com o Hamilton é ruim? Não, é que nem no tênis, o Nadal, é um monstro. O cara que competia com o Magic Johnson, você deu azar. Mas tem uma coisa que o Neymar deu sorte. Mas tem uma coisa que o Neymar deu sorte, eu falo isso desde lá de trás. Não, mas ele não é do nível do Messi e do Cristiano Ronaldo. Eu falo, presta atenção e olha a idade dos 3. O Neymar é o mais novo dos 3. Vai chegar o momento que os dois vão começar vai cair no ritmo, muda até de posição, como tá mudando de posição. E o Neymar... Quando esses caras estiverem caindo, o Neymar vai estar ali com 29,
vai estar E voando. outra, não é E você demérito olha pra- ser terceiro numa Exato. competição que o Não. primeiro é o Cristiano e o segundo é o Messi ou vice-versa. Exato. Não é e agora demérito. que os dois estão caindo, tanto que eu falo assim, a melhor oportunidade que ele perdeu de ser o melhor do mundo até aqui. Porque ano que vem, provavelmente, dependendo do time que ele tiver, Isso. como for, Depende do o foco Messi e o dele Cristiano também. Ronaldo já não é a mesma coisa. Se ele continuar jogando essa bola, quem joga mais que ele? Inevitavelmente. Não tem, não vai ter outro assim a E mais. assim, ó, a gente falou ano passando aqui, mas eu queria voltar no tema. Lewandowski, que pelo amor de Deus, é Por um exemplo, fazedor de gols, tá? goleador. Mas Nós falamos de escolhas. Vocês acham que o Cristiano Ronaldo fez uma boa escolha indo para a Juventus? eu acho que sim. Sinceramente, eu acho que não. Não, eu acho que sim. Eu acho que ele fez. Ali foi mais uma questão política do que futebol. Isso, Também, foi né? isso. Mas eu acho Foi- assim, primeiro, Mas o ele- campeonato italiano não é a mesma coisa. Sim. Segundo, eu vi, sabe, ele perdendo até artilharia, dividindo com o Dybala, o protagonismo, enfim. O Cristiano Ronaldo, eu acho que quando ele estava no Campeonato Espanhol, até o Campeonato Espanhol era maior. Sim. Ah, sem Com dúvida. Até o certeza, campeonato- sem e dúvida, com chegou certeza. na Juventus, tá. Sabe, de vez em quando aparecia um gol dele e tal. Eu acho que deu uma murchada na marca Cristiano Ronaldo. Eu Eu acho- de um baita time, mas murchou. Sim. Mas eu acho que isso tem muito a ver com a repercussão que o Brasil dá também ao campeonato italiano, Sim, que é mas- muito Mas, menor. ô, Flávio, aí a gente entra Escutei naquele isso assunto. de um amigo meu europeu que falou, ele falou, não, aqui, cara, aqui a gente continua. Que eu falei, mas aqui fala-se muito menos hoje. Ele falou, não, mas Mas aqui a La não. Liga, a La Liga é a segunda. Mas É. a gente o entra naquele italiano. assunto de novo, Flávio, que assim, você pega o Cristiano Ronaldo nos últimos, sei lá, 5 anos dele de Real Madrid, ele tinha do lado dele uma seleção. Toni Kroos, Mas eles são Modric bravos, no hein? auge, Benzema fazendo gol pra caramba. Enfim, vários. Quando ele vai pra Juventus, é o do Neymar. Ele olha pro lado e fala, esses caras são bons? São, mas se precisarem, sou eu que vou ter que decidir. Isso aí. E tem um dia que ele não decide. Mas tem ele dia já que ele vai errar o gol. decidia lá também, né? Não, decidia, mas ele era protagonista, sim, mas você tinha um time muito A questão melhor, que eu acho que muito a decisão do melhor. Cristiano Casemiro Ronaldo... jogando muito. Não, o time Sérgio era muito Ramos, O melhor. Cristiano Acho que já foi passou um decisão pouco com da fase que o fígado, Neymar viu, está Salazar? também, né? Quando você decide com o fígado e não com a cabeça, É. todos nós já fizemos Sim. isso, é complicado. Sim. A decisão de fígado, normalmente você se arrepende. É que eu não critico tanto a decisão dele, porque eu penso assim, o Cristiano Ronaldo, ele foi para um time, ele foi para um campeonato que é um grande campeonato, o campeonato italiano é um grande campeonato, e ele foi para um time grande para ser protagonista de um time grande e quem sabe aí fazer mais ou menos o que o Neymar, eu vou levar esse time para ser campeão da Champions e eu vou ser o melhor do mundo aqui e tal, tudo bem. Já num time grande, o Neymar pra mim o problema ele foi pra jogar o campeonato, eu acho assim, um desperdício, a palavra acho que é essa, um desperdício. Ver o Neymar jogando o campeonato francês, Mas sabe ver por o que, Neymar Salazar? jogando contra o Nantes, aí eu falo assim, caraca, o Neymar tá jogando no PSG, que é o time pequeno lá, e tá bom, pode ser grande agora, igual investimento, vou trazer todo mundo, mas eu vou, fora a Champions League, ele vai jogar o ano inteiro, ele vai jogar o Campeonato Francês e a Copa da Liga Francesa. Que vai ganhar Aí eu sempre. falo assim, não dá pra criar parâmetro. O Neymar destruiu esse final de semana. Eu falo, legal, jogou muito no francesão. Mas Pô, o Cristiano sabe? fez a mesma Não coisa. dá. Mas o Cristiano, eu acho que ele foi pro campeonato italiano, que pra mim não tem nem comparação com o campeonato francês, e ele foi pro time grande, ele foi pra Juventus. Mas eu acho que o Cristiano Aí, Mas pra quando mim, você fala grande, é mais É da menor que o história, Real né? Madrid? É menor que a La Liga? Sem dúvida. Ele, nesse ponto, caiu. Mas ele se manteve numa grande liga e num time grande. Você sabe que E essa aí com o coisa projeto de levar campeonato- esse time pra essa coisa Champions de e tudo campeonato mais. É uma coisa pra gente discutir um pouquinho. Fora a Champions, a Premier League, que realmente tem 4, A 5 Premier times League, de pra alto mim, ponto, sobra. De alto nível, exatamente. Sobra. O resto, se você for olhar, tem um ou dois times bons, excelentes e vários times bons. Isso. Eu não acho que o campeonato francês, por exemplo, eu acho que ele tem nível bom. O PSG sobra. E tem o Olympique de Marseille. E tem o Lyon, que chegou Que aí. mesmo, Lyon agora, esse ano, né? Sim, mas sempre tem. Você tem o Mônaco, que já foi. Sim. Já teve É que o PSG ele é um caso à parte. É como a Juventus. É como, por exemplo, o Sevilha é um time pequeno. O Atlético de Madrid é um time pequeno. Nós só estou colocando. Será que não, mas não é do Será mesmo que tamanho. É que nós temos nós temos Não é do dois mesmo tamanho. gigantes. Nós temos os extras. Barcelona, Real Madrid. Por exemplo, nós temos aqui no Brasil, a gente fala de um campeonato equilibrado. Sim, mas equilibrado para ver quem vai cair. Nós temos um nível baixíssimo. Não me desagrada. Porque todo mundo é mais ou menos ruim. Exatamente. O Cruzeiro caiu. Vocês chegaram a ficar espantados? No começo ninguém ia prever. Mas quando ele começou, realmente dava para cair. Né? Você olha igual qualquer time. Nós já vimos Palmeiras caindo, Corinthians caindo, os times do Rio caem toda hora. O que surpreende é o Santos não ter caído. Sim, Ele faz ainda tudo não. bem. Então você fala, caramba, será que não é melhor você ter uma referência altíssima e você tentar buscar E essa os outros ir referência buscar. do que ter um monte de medíocres?
É uma colocação, estou colocando, de repente a pessoa em casa Nessa fala, questão que do fica, Salazar. eu acho que é bom pro Uma boa campeonato, questão. mas pra quem assiste é péssimo. Nessa questão do quem Salazar, trabalha, É um né? saco você Nessa ver questão do Salazar, quando ele fala que o Neymar fez uma escolha ruim e é desperdício, enfim. Mas lá em 2017, qual outro time ofereceu um projeto igual ao PSG pro Neymar? Nenhum. Mas acho que a questão do Barcelona nessa época, acho o que ali era principal, é que desde então, desde sempre, o projeto do Barcelona foi: Neymar, você fica com a gente aqui, quando o Messi sair, você vai ser o cara. Exato, faltou E paciência. todo mundo tinha isso na cabeça e falou, pô, um baita projeto, né? Quem não quer crescer com o Messi e a hora que o Messi desistir... O problema na cabeça do Neymar é, quando será que esse cara vai desistir? Então. Quando será que vai Mas chegar a será minha que hora? E alguém outra, chegou você tá nele do e lado falou? dele e fala assim, bicho, esse cara é muito bom. É, tipo, pra eu ser melhor que esse cara... Mas ou, será que alguém vai chegou ser- nele e vai- falou não- isso? O cara é muito Será bom. que o Bartomeu lá na época, o outro presidente, Sandro Rossell, lá chegou pra ele e falou assim, então, ó, temos um projeto pra você. Será que falaram? Ah, mas eu Não acho sei, que é que- natural. Seria natural. Acho que Tecnicamente sim. você ia perceber. Fala assim, quem vai suceder o Messi aqui? Vai ser o Busquets? Não, não vai não ser. vamos esquecer. Naturalmente vai ser o E Neymar. até a Esquecer história que deu da- rolo, de o Sandro sucessão. Rossell foi Sim, preso. sim. É, Sim. Teve um monte de confusão, aquilo virou uma confusão também. Mas eu né? acho que o que pesou foi a escolha pessoal. Escolha pessoal dele, de falar, eu vou para um time que vai contratar um timaço, eu vou ser o 10, capitão, vou levar esse time para Champions, vou ser o melhor do mundo. Mas Eu a, acho que a foi um mudança desejo dele pessoal. causou preocupação em todo mundo, inclusive na seleção brasileira. Não foi um negócio que só a gente discutiu. A comissão da seleção discutiu entre eles. Pô, o que será que vai acontecer? Qual vai ser o nível que eles vão enfrentar, que o Neymar vai enfrentar agora? Exatamente, eu lembro dessa Não conversa. é exatamente um negócio só assim, é um campeonato maior ou menor. O francês, na época, não batia com o espanhol. Hoje em dia, pode ser que esteja melhorando, que tem o Lyon, Mas como na a gente falou, época- mas na época não batia e causou preocupação em todo mundo da bola. O Tite comentou isso, se Todo, eu não me todo engano. mundo, não, agora tem que ver. Não, lógico que não tem como comparar com os caras que vão pra China, não tem como não. comparar. Mas era mais ou menos assim, os caras mudavam um pouco o jeito de prestar atenção no Assim cara. como eu falei agora Por há pouco, conta do quando ele nível dos estoura- adversários. Quando ele estoura um final de semana, marca 3 gols, eu falo, marcou Exato. 3 gols contra quem? Gente, mas o Neymar Saint-Étienne. ficou 3 anos Porra. aqui jogando contra o Naviraí. Sabe? É. E aí Esse é o acabou ponto. não indo pra Copa também. O Neymar, pra Se mim, ele já tivesse na Europa, ele teria ido pra 2010. Copa. Provavelmente. Teria ido pra Esse Copa. foi o grande erro. O Neymar, pra mim, é o único cara que ele chega perto do Messi na questão dom de jogar futebol. É o único. É o único que eu vejo É. perto do Neymar. Mas do na Messi de minha jogador. opinião, vocês podem discordar, eu vejo uma diferença ainda assim, que você enxerga de longe do Não, Messi tudo pro bem, Neymar. tudo bem. Você pode Eu até ter a entendo sua que ele opinião. é muito bom, tá Eu ali, só acho que, assim, mas eu não vejo ele nem perto eu do só mesmo entendo nível. que esse amadurecimento do Neymar tá vindo um pouquinho tarde. Tomara que Sim. esse, amadurece- que Com esse, certeza, que não esse tenho resto, dúvida. que esse resto de amadurecimento que ele tenha seja rápido e que ele consiga jogar dos 29 agora aos 33 em alto nível, ganhar uma Copa, tirar esse peso. E aí, Vou pra Veja a última história pergunta. Da Copa, gente. Eu acho a Copa do Mundo um negócio tão... Hoje com Champions, acho que a Copa, inclusive, não- ela é um festival de futebol. eu acho que pra eles não, pesa. Copa não, de pra eles não, pesa. é Copa bom do ganhar. Mundo- Mas, gente, o Messi provavelmente não vai ganhar uma Copa. Ah, o Cristiano não, tudo Ronaldo bem. não vai. Não, mas Diminuiu bem, não, alguma mas- coisa isso não. pra eles? Não, Zero. não Não. diminui, Zero, mas é zero, algo zero. que eles querem muito. Não vai diminuir Claro o que Cristiano, quer, não vai diminuir o claro. Messi. Tanto que o Messi ficou abaladíssimo na final claro, da Falou Copa que do Brasil. chegou a falar que não jogava mais pela Quando seleção não por chegou, causa ganhou o disso. Campeonato Paulista há alguns dias, ele vibrou. Sim. Caramba, o cara dirigiu o Real Madrid, o cara dirigiu a seleção brasileira. Mas você vê o Assim, tamanho da Copa quando você vê o Messi abalado com uma derrota, algum insucesso. Quando você vê um jogador desse tamanho, abalado àquele ponto, você vê o tamanho da Copa sim, do mas um Mundo. cara desse não quer perder. Não, Eu sim, eu mas, coloco... Não, Copa mas se ele agora- perder o Campeonato Espanhol, ele não vai ficar daquele jeito. Pelo amor de Deus, Sim. eu coloco no meu currículo. Eu fiz 11 Não. Copas do Mundo. É, ok. Copa do Mundo só eu tô acho que é dizendo uma que coisa- Hoje, a Champions é, se não maior, do mesmo nível. E está caminhando para ser maior. E vou dizer até por quê. Quando a gente tinha uma mudança Não, drástica... acho que o nível já é maior. sem O dúvida, sem nível dúvida, dos sem dúvida. jogos. Não, e outra O nível coisa. dos jogos acho que já é Quando maior. você tem Mas uma a Copa- representatividade da Copa... Não sei. Quando você tinha uma Copa do Mundo, você tinha as mudanças táticas, você ia estudar táticos. Hoje, não passa nem perto. Hoje, para você ter uma mudança viva, o que mudou o futebol? O time do Guardiola de 2008 na Champions League. Sim, Ou sim. no Campeonato Espanhol, né? Entendeu? Não, Que foi não refletir tem. na Hoje, Espanha campeã depois também. sim, refletiu, Sim. como refletiu na Alemanha, a presença do Guardiola. Mas aí a Copa, ela é um grande festival. É um grande festival de futebol. Na verdade, na Champions, você tem os melhores jogadores atuando com condição de ganhar título.
Eu entendo que o nível técnico é maior porque você tem mais jogos nivelados e o nível lá em cima. E os melhores do Por isso mundo mas a representatividade, eu entendo que a Copa ainda... Mas é o que ele falou, não é uma... tranquilos. Fica ali, o cara que não ganha, fica tranquilos, sempre que a partir de 2026 a Copa terá 48 seleções ser e horrível, vamos vai ter ser um um clássico entre Trinidad e Tobago e Ilha Seychelles. Isso é um Então absurdo. fica tranquilo. Isso é um absurdo. E a questão da Copa, eu acho que pesa muito pro Neymar, porque é o seguinte, ele não é o EA. Ele é o Neymar, ele é o camisa 10 da seleção brasileira. Ele não conseguir a Copa do Mundo pela seleção brasileira, fala, porra, meu, você era o craque e você jogar na seleção brasileira e você não ganhou uma Copa. E aí a pergunta, com quem? Exato, tem esse problema. Com quem? Tem esse problema. O jogador brasileiro hoje, ele é muito medroso. Tem esse problema. E na Copa, os caras jogam por um cara só. Você olha jogadores de alto nível, eles empurram a responsabilidade. O Felipe Coutinho, ele era o protagonista no Liverpool. Esse eu acho que fez uma troca errada, mas é difícil julgar por você. Como é que você vai falar não pro Barcelona? Mas enfim, o cara de esporte, o cara de um nível elevadíssimo, os caras se escondem, eles jogam tudo pro Neymar. Aí não dá, é difícil. Naquela época tinha muito disso, mas eu também acho que ele trazia muito pra ele quando ele não devia trazer. Sim, ele ia jogar também um pouco mais pro mas time. Vocês acham que o Pelé não trazia pra ele? Não, E aí os caras chegavam e falavam, ô, Manezão, vamos nós aqui todos. O Zito gritava, o Didi gritava, não sei o quê. Você tinha outros caras. Aqui não. Que ninguém grita com ele. Nada, eles têm medo dele. Os caras, ele faz o que ele quer. Exatamente. Ele é meio unanimidade, na verdade. Mas isso é covardia dos jogadores, não ele. Ele faz essa rejeição que a gente tanto fala, internamente não existe. A galera ama, né? A seleção ama. Todos os caras que conhecem o Neymar amam o Neymar. Todos os técnicos, todos os jogadores, todos os companheiros. Ele é muito querido. Os caras falavam que ele tinha problema com o Mbappé. Vocês viram o relacionamento dele com o Mbappé? Não tem. E o negócio é que ele chamava o Mbappé de tartaruga ninja. Pô, mas o Mbappé é a tartaruga ninja. O único problema que eu, pelo menos, cobri o do Neymar foi aquele do Santos com o Dorival e com o Edu Dracena, que o Edu Dracena jogou ele no armário. Sim. Quando ele não quis sair. Isso foi reclamou com o Dorival. Anos, né? Ele era muito jovem ali. Isso tá? foi mesmo. E ali, o Edu Dracena nunca admite, mas é verdade, eu sei. É que o Edu Dracena jogou ele no armário mesmo, ergueu ele. Ele se arrependeu profundamente. Exato, pediu desculpa pra todo mundo. E vou dizer mais, até muito pouco. Essa história de moleque... Ele dormiu na cama com a mãe. Sabe aquele negócio de você fica, mãe, me socorre. Ele se arrependeu profundamente. Tanto que o Dorival tem um relacionamento ótimo com ele. E fora do ar ou no ar. Não é aquela coisa de... Não. O René Simões, que na época fez crítica... Hoje já vê de uma mas também ali eu acho que toda essa questão de Neymar é mimado e tal, pra mim tem tudo a ver um pouco com isso. Porque, por exemplo, ali alguém tem dúvida que o Neymar errou? Ali ele errou. Inclusive ele admitiu. Disso, claro. Mas aí o Dorival falou, tá fora do clássico contra o Corinthians. O Luiz Álvaro falou, não, ele tem que jogar contra o Corinthians. O que aconteceu? O Dorival falou, não, vou tirar, demitir o Dorival. Sim. E ele jogou, até fez gol, mas perdeu o jogo. O Santos perdeu com o Neymar em campo dentro da Vila Belmiro. Aí você fala assim, você demitiu o técnico porque o técnico repreendeu o cara depois dele fazer isso? Mas, Salazar, então, se você assim, bobear, aqui cai técnico. Exato. Por tirar Zé Mané, que tem empresário. Não, mas eu digo, isso atrapalha demais na mentalidade. O cara naquela idade, cabecinha, faz um negócio daquele e o presidente manda o técnico embora, ele fala, pô, eu tô, então eu posso fazer o que eu quiser. Isso eu acho que atrasa o amadurecimento, o fato dele nunca ter tido, gente, assim, tirando o fato da triste história que você contou, de quase ele morreu e tudo, depois que ele começou a experimentar o sucesso, ele nunca teve um não. Não, nunca mais. O Neymar estudou com a minha irmã na mesma escola. Coisa de 12 anos de idade, ele já estudava no melhor colégio de Santos. Ele ganhava 30 pau com 12 anos de idade. Muito, muito jovem. E ali, eu tenho relatos, porque ela era da classe dele, de que ali já ninguém mais falava não pra ele. Sim. Eu até falo pra ele, o problema é esse. Ninguém falava não. Ninguém fala não pro Neymar há muitos anos. Desde lá de baixo. O menino depois começou a crescer. Quem fala pra jogador meia boca do Corinthians? O Zito falaria, por exemplo, naquela época. Hoje em dia... Qualquer jogadorzinho de São Paulo, Corinthians, Palmeiras, reserva, é tratado como um mega. Sim. Tem equipe, tem staff. Qualquer jogadorzinho, de nada. A gente vê isso no nosso dia a dia. Você tenta entrevistar um jogador... Vem o assessor, e um Zé Mané que você não sabe nem quem é. Eu lembro um dia, vou citar um nome por citar, porque é o que veio na cabeça. O Elinho fez um gol no Flamengo e você não conseguia chegar no Elinho. Pô, hoje, se o Elinho quiser falar com a gente, eu não quero falar com ele, eu tenho que falar com ele. Veja como é que pode isso. Então, isso é mania aqui do Brasil. Imagina com o Neymar, né? E se nós não ganharmos a Copa com o Neymar em 2022, tá aí o Janderson para nos ajudar em 2026. Vai jogar. Vambora. Pera aí, só o Flávio precisa apresentar o programa da Jovem Pan. A gente vai liberar aqui, eu só tenho a última pergunta, aí a gente vai embora. A expectativa que foi criada em cima do Neymar lá desde o início da carreira, foi criada desde muito pequena, aquela capa da placar, aquela coisa e tal.
A gente pode dizer, o Neymar correspondeu a essa expectativa ou ele decepcionou essa expectativa? Pô, pra mim, o Neymar é o brasileiro que mais fez gols na Champions. Com 28 anos, é o quarto ou quinto que mais fez gols na seleção brasileira. 6 gols na Copa, se eu não me engano. Ganhou Libertadores, Champions League, francesão, espanhol, Copa da França. Ah, para. Tira os francesão, Copa Tudo da bem. França, você tira Não, dessa assim, lista. a questão é, qual era a sua expectativa? Que ele fosse ser um Cristiano Ronaldo e Messi ganhando 10 vezes seguidas o melhor do mundo? Aí decepcionou. Mas pra mim, não tem como falar que a carreira dele é uma decepção. Pode ser melhor? Pode ser melhor. Não, a carreira dele não é uma decepção, fato. O cracaço, ganhou muita coisa, foi decisivo. Mas a questão é, do que vocês analisam da expectativa que foi criada em cima dele, de fora pra dentro. Do público pro Neymar, a expectativa foi criada em cima dele. Você acha que ele já correspondeu a essa expectativa? Eu acho que, não, ainda não, mas ele tem 28 anos. Mas ainda assim, a carreira dele pela questão da Copa do Mundo, da melhor do mundo, ganhar a bola de ouro. Você acha que ele já correspondeu ou vai corresponder, Flávio? Pelo que eu esperava de futebol, eu acho que perfeito. Ele levou os times que ele jogou, todos foram para finais continentais. Ele fez um monte de jogador, meia boca, virar jogador, tipo Zé Love, Wesley, Ganso... André Balada. Nossa, aquele outro, Kardec, um monte de jogadorzinho virou gênio que estava jogando do lado dele. Aqui no Brasil. Lá na Europa jogou no nível do Messi, o nível que eu digo, que acompanhou. Sim. Né? O Coutinho, ele não era o Pelé, mas ele acompanhava o Pelé, então Sim. é por aí. Acho que a expectativa que se criou nele é a expectativa do cachorro vira-lata brasileiro, que não consegue ser um Doberman, mas ele quer que o outro seja Doberman para ele. Eu acho que carreira espetacular, disparadamente o melhor jogador do Brasil nos últimos 20 anos. E acho assim, se ele ganhar a Copa, bom. Se não ganhar, tá bom também. Não faço questão nenhuma que o Brasil... Aliás, eu nem torço para a seleção brasileira, né? Acho um porre. A seleção brasileira me enche muito o saco, eu não gosto. E se ele ganhar, ganhou. Se não ganhar, não ganhou. Não vai ser menor por causa disso. Acho que é um jogador espetacular. E diria que foi até um pouco além do que eu esperava. Porque eu achei que ele demorou muito para sair do Brasil. E mesmo assim ele compensou esse atraso com... eu tenho essa visão de que o Neymar, futebolisticamente, fazendo em campo, acho que ele foi além do que eu imaginava, mas a carreira dele não é o que eu imaginava, muito pelas escolhas que ele tomou. É o que o Flávio falou, acho que pro brasileiro, pro torcedor brasileiro ainda falta essa coisa de títulos pessoais e título de Copa do Mundo, porque sempre vai ter comparação, mas o Romário foi campeão da Copa sozinho. Mas ganhou a Copa, levou o Brasil, ganhou, né? o Ronaldo ganhou em 2002 fazendo, sabe? Então, assim, a comparação é injusta em alguns momentos, mas o Neymar tá aí seguindo, tem mais, pelo menos aí, mais 4, 5 anos. O Flávio não gosta da seleção, o Lavieri adora a seleção, sabe por quê? Só pra ficar viajando por aí. Mas eu acho a seleção brasileira gostar da seleção é uma coisa, gostar de cobrir a seleção é outra. Exatamente. Cobrir a seleção é terrível e mais, né? É uma teta, não tem quase nada pra fazer. Por que eu não gosto Consegue de beber seleção cerveja? brasileira? Porque é o período que todo mundo acha que entende de futebol. Isso. Isso enche o saco. Inclusive dentro das redações. Tudo. É um saco. Fica aquela coisa de socialite, não sei o que, enche o saco. É o dia que a seleção não é do torcedor, do cara da bola. Isso mesmo. Nem o público, Flávio. Quando a seleção joga, nem o público manja de futebol normalmente. Aqueles preços de... A pessoa vai lá, tira foto. Tem muita gente ali que não sabe nem o que além da corrupção. Você tinha coleção de mini crack quando você era moleque, você ia falar que você... mesmo. Então, pronto, e além da cara. corrupção que marca muito a CBF. Exato. Né? Aquela camisa... Quando eu olho aquela camisa, eu lembro de corrupção de Exato. altíssimo grau. Estamos indo embora, pessoal. Flávio, mais uma vez, obrigado. Eu sei que você está na correria para apresentar o programa na Jovem Pan. Danilo, obrigado mesmo pela parceria aí. Obrigado mesmo. A gente chamaremos vocês outra vez, inclusive. Foi um prazer. Gente, pessoal, Bola na Fogueira, sempre lembrando aí na sua plataforma de áudio preferida, no YouTube também, no canal do Gazeta Esportiva. E estaremos de volta aqui semana que vem para a 5ª edição. Né? É isso aí. É isso aí? Vambora? É isso aí, vamos definir, né? A gente não definiu ainda o tema. Mas essa semana a gente fala. Tchau, gente. Obrigado. Valeu, um abraço. Valeu, pessoal. Valeu, obrigado. Valeu. Tchau, abraço.